se tu não parar com essas merda, tu vai ficar 3 meses sem recreio, tá ouvindo? Seu diretor, tudo bem? O quê? O Diogo novamente. Ah, entendi. O que aconteceu com ele agora, seu diretor? Como é que é? Botou fogo na van do colégio? O quê? Ainda cagou na prova? Entendo. Eu não sei o que acontece com esse garoto,